Once upon a time, there were three valiant heroes chosen by a magical artifact called the Trine. You may have heard another tale of how they met. Let me tell you a story of their latest adventure. Something mysterious and magical was taking place in the forest. First of the three heroes was Amadeus, a wizard. Not perhaps the bravest or the most powerful, but he was clever and sensible. Then there was Pontius the knight, fearless protector of the realm, who loved good food, drink, and battle. Last but not least was Zoya, a thief. An entrepreneur. An entrepreneur. She was mysterious and only seen as a passing shadow on a cloudy night. Amadeus the wizard was asleep in his cottage. It was a place where he could study his fireball spell, hidden from the scornful eye of his wife. Turn it off. I'm sleeping here. What is it? Who's there? Olá pessoal, aqui quem fala é a Drica e eu estou de volta para o canal. Sentiram minha falta? Eu espero que sim. Eu também senti muita falta de vocês, senti muita falta de colocar vídeos no canal. E estou passando aí por uns momentos meio complicados e não consegui colocar vídeo semana passada. Tô atrasada com várias séries, eu peço desculpa pra vocês, mas a situação ainda não ficou totalmente resolvida, né? Mas com o tempo tudo vai se resolver, tudo vai pro lugar, e aí eu vou voltar novamente com a rotina do canal, com toda a programação, que é terças, quintas e sábados com vídeos inéditos aí pra vocês, ok? Bom, galera, hoje eu estou aqui com o jogo Trine 2 e é um jogo muito bacana, é um jogo de plataforma, tá? É estilo side-scrolling, ou seja, é aquele tipo de jogo que você só tem, só pode andar assim, pra frente e pra trás, não tem pros lados, entendeu? Então, o Trine 2... ele, como eu falei, é um jogo tipo side-scrolling, né, de plataforma, e onde você joga com três personagens, tá? Com esse mago aqui, né, tem um cavaleiro também e tem uma mulher misteriosa aí que no começo do jogo vocês devem ter visto. Eles dizem que ela é uma ladra, né? Bom, esse jogo aqui eu ganhei do meu amigo BXD Games, quero mandar um grande beijo pra ele, né? E muito obrigada aí pelo presente. Por falar em presente, galera, amanhã é meu aniversário, tá? E eu vou tentar colocar algum vídeo especial amanhã, não sei se eu vou conseguir, não vou prometer, tá? Vou tentar colocar algum vídeo amanhã, talvez de Minecraft, com a galera, sei lá. Eu vou ver aí lá no grupo, o que a gente pode fazer, né? Bom, e outra coisa que eu gostaria de falar com vocês, ainda com relação ao meu aniversário, é que tá rolando aí uma vaquinha que eu organizei, porque é o seguinte, um dos meus problemas aí que eu estou tentando resolver, né? Estou com o meu notebook que tá, ele não tá aguentando mais, entendeu? Assim, jogos assim, muito pesados. Então, eu tô tendo que juntar dinheiro aí pra comprar um PC mais potente, né? Um PC gamer, né? Especificamente. Só que é complicado, né? Vocês sabem muito bem que esse tipo de PC é muito caro. E eu estou sem condições realmente. Então, como estava na época do meu aniversário e no ano passado também organizei uma vaquinha,
E eu, graças a Deus, todos os meus amigos me ajudaram e eu consegui comprar o meu presente que eu tanto sonhava, que era um tablet. E esse ano eu resolvi criar a vaquinha novamente para ver se eu consigo arrecadar pelo menos uma parte do dinheiro para eu poder investir aí num PC mais potente, né, tal, para eu poder trazer conteúdo com mais qualidade aqui pro canal, porque tem muita gente que reclama do lag, da qualidade de vídeo e tal, de áudio. Mas enfim, se eu puder contar com a ajuda de vocês, eu vou ficar muito contente. Eu vou deixar o link da vaquinha na descrição, né? Pode ser qualquer valor, pode ser até R$ 1. Se cada um me ajudar com R$ 1, eu acho que rapidinho eu consigo chegar no meu objetivo, tá? Algumas pessoas já me ajudaram lá, já tem, vocês podem acessar o link e ver lá que já tem um valor arrecadado, mas ainda é muito pouco. Não chegou nem a 50% do valor, né? Mas eu acho que com a ajuda de vocês eu vou conseguir chegar até o valor total para me ajudar. E é uma parte do computador, não é todo o valor do computador, tá, galera? É uma parte, é só uma ajuda. Que seja para eu dar uma entrada e parcelar o restante e tal. Mas o importante é que eu consiga adquirir um computador melhor para poder trazer jogos melhores que exigem um pouco mais de memória e processamento, essas coisas, né? Que um notebook não comporta, não tem jeito. Até que esse notebook meu, ele tá fazendo muito milagre, né? Bom, enfim. Já falei bastante, já falei do presente que eu ganhei do BXD Games, que é esse jogo Trine 2, né? Eu já falei da vaquinha. Já falei dos motivos de eu não estar postando vídeos no canal, que é os problemas particulares aí e os problemas com o computador também, né? Que estão atrapalhando aí a minha rotina com o canal, né? Eu tô tendo que dar mais atenção para outras partes da minha vida do que e deixar o canal um pouquinho de lado. Bom, mas vamos aí jogar um pouquinho, né? Ops, aproveita essa bolha. Ah, não, perdi a bolha. Mas vamos aí jogar. Eu tenho que pular aqui e aproveitar a bolha, caramba. Eu acredito que vai subir uma outra bolha aí. Olha lá. Aê, muito bem. Bom, aqui, como ele é um mago, né? Amadeus, ele pode levitar coisas assim, né? Vamos lá. Tira a pedra do lugar e vamos prosseguindo aqui com o nosso caminho. Galera, vou jogar só um pouquinho. E se vocês quiserem que eu faça uma série desse jogo aí, vocês coloquem aí nos comentários e digam aí se vale a pena ou não fazer uma série desse jogo. É um jogo relativamente pequeno. Acho que dá para fazer uma série pequena. Bom, vocês viram aqui que eu fiz? Eu desenhei um quadrado e aí saiu aqui essa caixa que vai ajudar ele a subir aqui, né? Então vamos lá. Peraí. Aqui ele precisa fazer um impulso. Aí. Aí, muito bem. Tinha uma bola lá em cima para pegar, mas eu não vou conseguir pegar porque eu sou totalmente noob nesse jogo aqui. Eu não, nunca joguei assim. Ah, esse jogo aqui, deixa eu, esqueci de falar para vocês que esse jogo também é co-op, né? Dá pra jogar com um amigo. Olha, agora apareceu o segundo personagem aí, que é o cavaleiro. É o Pontius. E eles estão aí conversando aí sobre um problema que está acontecendo no reino e que ele precisa da ajuda do mago. Agora vamos jogar com o cavaleiro Pontius.
Vamos lá. Ele tem que passar por aqui, né? Ai, caçamba, sobe. É. Agora ele vai ter que pular aqui nessa. Deve ser gostoso aqui pular nessa abóbora, não? Muito gostoso, né? Lá vem outra abóbora. Muito legal, né? Vamos ver aqui. Isso aqui. Ele tem que ir subindo pra passar. Caindo. Muito bem. Vamos lá. Opa, encontrou um obstáculo. Ele tem uma outra arma que é um machado, sei lá o que. Isso aqui é um porrete. É um martelo, né? Sei lá. Sai correndo, mano. Vamos lá. Ih. Sai fora. Sai de mim. Sai de mim. Malditas plantas. Mais uma cutscene aqui. É o Trine. Bom, eu não sei muito bem sobre esse jogo. Esse Trine é esse objeto aí brilhante. Eu não sei qual é o poder, o que, que ele faz. Mas agora nós vamos jogar com a terceira personagem, que é a Zoya. Zoya? A ladra. Ops. Já fiz coisa errada. Muito bem. Agora ela vai passar aqui. Muito bem. Acho que ela tem que quebrar isso aqui. Ótimo. Tem um negócio lá em cima. Meu. Subir aqui é muito difícil. Eu vou ter que fazer uma malabarismo. Cair. É muito difícil. Ai, caramba. Eu tenho que pegar aquela pinóia lá em cima. Assim, não é obrigatório, mas é interessante pegar, né? Eu tenho que... Ah, não. Não vou conseguir, cara. Outro dia eu consegui. Ah, não. Não consegui. Deixa lá. Aqui também é outra parte difícil. Vamos lá. Caiu. Ela tinha que passar por ali, né? Vamos lá, vamos tentar novamente. Ai, com mais calma, mulher. Ah, tinha que cair, poxa. Ela tinha que pular ali em cima. Eu vou fazer mais uma tentativa, porque eu sou teimosa. Vamos lá. Ah, não. Deixa pra lá. Ela tinha que pular ali e pegar aquelas bolinhas lá em cima. Fazer o quê, né? Bom, e aqui? Vai ter que subir. E... subir. E subir. Aqui também. Subindo. Aqui também, provavelmente... subiu. É. Lá vem o Trine novamente e ela se encontra com os outros dois personagens agora neste momento aqui. E eles batem um papinho.
Esse jogo parece ser bem interessante, dá vontade de jogar, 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 jogar. Bom, galera, aí foi a primeira parte. Primeira parte do jogo, né? Essa daqui já vai começar a segunda parte do jogo. E eu não vou começar agora. Vou começar somente se vocês quiserem que eu continue aí a série, tá? Se vocês querem que eu faça a série ou não, fica assim por conta de vocês. Vocês é que mandam, ok? Bom, é isso. O vídeo de hoje é esse. Torçam para que eu consiga voltar ao meu ritmo normal no canal, mandar vídeos direitinho, né? Não se esqueçam aí do like favorito para ajudar na divulgação, né? Como sempre. E os links que eu falei para vocês, que eu vou colocar na descrição do vídeo, né? O link do canal do BXD Games, passa lá. Se você não é inscrito, se inscreva, porque o conteúdo dele é muito bacana. E o link da minha vaquinha, quem puder contribuir aí com R$ 1, R$ 2, R$ 5, quanto você puder contribuir, vai estar me ajudando bastante. Quem sabe eu consigo comprar aquele PC bacana para poder trazer vídeos com maior qualidade aqui para o canal. Posso contar com vocês? Eu espero que sim. Bom, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Fui!